com uma densidade bem maior, estou com 126 quilos em jejum. 400 gramas de batata, 250 gramas de hambúrguer. É um master chef. Dá um cheirinho pra ver. Ele come, né? Tá ligado, né? Salve galera da Integral TV, Fernando Superman aqui na área. Hoje eu tô aqui na cozinha desse monstro, devidamente resguardado aqui. Porque... Precisa de alguma coisa, né? Tô precisando, é claro, né? Vai que dá ruim com o cara aí, ó. Se liga. Mãozinha de sagui segurando a minha aí. Meu Deus do céu. Segura aí, de novo. Pra quem assistiu a mãozinha do bicho. Outra mãezinha. Pra quem assistiu o MonsterCast, tá ligado. Brunão, você vai fazer um rango aí pra nós? Bichão. Faz aí um pra mim também, cara. Os caras já chegaram atrasados aí. Precisa alimentar seu bebezinho, cara. Precisa alimentar, já tô com a... Ó, filma lá pra tu ver que não é mentira. Cadê? Aí em cima do... Ai. Isso é mentira. Tô com uma barrinha pra dar na boca dele hoje, pra alimentar ele daquele jeito. Aí já tá em casa, né? Tu sabe, né? Você tá doido. Sobremesa Superman. Ah, moleque. E aí, qual que é a parada de hoje? Você falou pra mim que tava de carbo alto aí, pra chegar, pra gente já comer e dar aquele treino. Isso aí, hoje. Como que tá a estratégia da preparação? Quantas semanas que Bruno Santos está no seu próximo campeonato? Tô agora faltando exatamente 11 semanas. A gente já tá bem adiantado na preparação. Eu gosto de preparar sempre com 20, 22 semanas antes. Então quando chega aí 10 semanas, 11 semanas, já tô com o físico bem acelerado. Então a gente tá aí buscando a vaga pro Olímpia. Se Deus quiser vai vir. Trabalhando muito forte, vamos ver o que que vem. Top. O que você focou mais nessa preparação? Algum grupo muscular específico? Alguma correção? O que você veio buscando agora? Eu sempre tive uma deficiência de peitoral, isso eu venho melhorando a cada preparação. Só que da última preparação pra cá eu venho batendo bastante peitoral e femoral. Isso eu venho corrigindo bastante, já tá com um tamanho bem diferente das outras preparações. E acredito que pelo tempo aí de preparação, tô com uma densidade bem maior, tô com 126 quilos em jejum, bem seco já na condição, então... Tamanho e essas correções aí com certeza vão mudar. E qual foi a estratégia utilizada para você melhorar esses pontos de melhoria aí? Então, como tinha essa deficiência de peitoral, eu sempre trabalhei duas vezes na semana bastante carga na região de peitoral. Então meu treino, diferente de todo mundo, acaba sempre no oitavo dia, no nono que eu dou descanso. Normalmente as pessoas dão 5 treinos em um off ou 4 em 1. Eu faço dessa forma que eu me sinto bem e consigo corrigir a parte de peitoral, que eu tenho que treinar duas vezes, e femoral eu tô batendo duas vezes também. Então isso fez toda a diferença. Então você tenta buscar mais carga possível aí na parte superior do peito. Isso aí. E no femoral também. Da mesma forma. Da mesma forma. Assim. O Bruno tem uma particularidade bem interessante, né? Ele treina 8 dias seguidos, né? Normalmente é aquilo que ele falou. Os atletas treinam 4, 5, no máximo 6 que eu vejo. Eu acho que o Brandão fez um trabalho agora assim de 3-1, né? 3 dias de treino. Isso, o Rafa lá fora, ele tava fazendo 3-1. Isso aí. Entendeu? Porque um Open precisa de descanso para crescer, porque o treino dele não é muito forte, não é qualquer pezinho que ele levanta, né? Isso. Dá para você ver pela mão do cara aí. A mão do bichinho. essa mão tem história, hein? Essa aí tem. Ai, sim. 400 gramas de batata, 250 gramas de hambúrguer. É um master chef. Dá um cheirinho pra ver. Ele come, né? Tá ligado, né? Ah, moleque. Tu vai comer o quê? Conta pra mim. Não, eu já me alimentei, vou usar, eu pedi uma shakeira emprestada pro Bruno, vou fazer aquele meu pré-treino, mostrar pra vocês, chegando lá na academia, tá bom? E hoje tem treinão, hein? Treinaço, treino de dorsais, um dos treinos mais aguardados aí, desde que o Bruno entrou na Darkness, o pessoal pedindo, meu, treina dorsal com super e tal, porque é uma musculatura que o Bruno tem um desenvolvimento muito bacana. Isso. Deu super denso, e eu também tenho uma dorsalzinha saliente. Caralho. Né? Salientezinha, então, né? O pessoal tá esperando, né? Bora. Vamos ver que a gente vai demorar ainda mais uma horinha pra chegar na academia, então aí eu optei de estar utilizando 2 doses do Iso Hidro X com um pouquinho de aveia, né? Pra também não segurar muito a digestão, né? A questão das fibras da aveia, né? Você me desperdoa. Agora aí é direto, do guti-guti, né? Hein? Diretão. Diretão. Papinha do bebê? 5 segundos. Aí, vou contar. 5 segundos. Uma garrafa dessa só 5, vai. Isso é louco. Ó. 1,
dois, três, vai! E tem a ver, viu? A gente só viu no fundo, lá no fundo. Só um cimento no final, meu Deus do céu. A mãozinha segurando o liquidificador. Misericórdia. Bora comer, bora. Quanto de carne aí tem? Quanto 250 de hambúrguer e 400 gramas de batata. A batata doce, você já pesa ela... Você pesa ela crua ou pesa ela cozida? Pesa ela crua. Entendi. Tem diferença, né? Tem diferença. Aí pra já não ter problema, assim, se for cozida ou no air fry, já tem um padrão. Já tem um padrão, é. E na sua preparação, você tem preferência pra algum tipo de carne ou você, você segue o cronograma certinho, ó? É, refeição tal, frango, na outra refeição... Dessa forma. É, carne, você vai mesclando? Não, sempre mantém o mesmo padrão. Como? Todo dia a primeira refeição é a mesma, a segunda é frango, todo dia a segunda vai ser frango com arroz. Entendeu? A primeira nunca, é o quê? Ovos? A primeira são 200 ml de clara, mais 80 gramas de aveia e uma maçã. Eu faço um mingauzão, coloco um iso também. Um iso hidro, né? Pra poder dar um sabor. Mão na roda, isso aí, fazer um sabor e fazer um mingau melhor. Segunda refeição tem 250 de frango, 250 de arroz. Terceira refeição, que é o meu pré-treino, eu tenho 250 de carne, 400 de batata. Top. A quarta refeição, 350 de arroz, 250 de frango. E a última, 250. 250 de frango? 250 de carne e 250 de batata, finaliza. Então, por isso eu gosto de começar uma preparação bem antes, porque eu não passo fome. Essa quantidade me dá fome, porque qualquer quantidade normal, diminui e a gente já sente. Mas não é uma coisa que dá desespero, que fica muito mal, treina mal. Então eu sigo praticamente a preparação inteira comendo assim. O suficiente pra manter o shape e progredir, né? Isso. E carne. peixe agora nada? Eu uso salmão. Salmão duas vezes na semana. Duas vezes na semana. Por isso que a maioria do pessoal, às vezes eu pego o atleta que tá iniciando pra preparar. O cara assim, não, pode ser tudo batata pra facilitar. Eu falei, não, cada um tem uma resposta. Então, principalmente no início, quando eu tô conhecendo o físico do atleta, eu coloco uma variação aí pra ver o que vai responder bem e o que não vai responder. Entendeu? Então, normalmente o pessoal quer uma facilidade, mas pra quem quer competir não tem jeito. Tem que sempre competição seguir 100%. É mais detalhado, né? É isso. Oh! Oh! Eu que vou dar o Évora na boca do meu mestre. E aí? Esse aqui é o sabor uva, hein? Meu favorito. Ah, meu é limão. Limão? Vai de uva. Foi. Ele nem toma água, cara. Ele não toma água, vocês acreditam? Por isso que ele é o treinador Darkness, parceiro. Me pegaram de surpresa, né? Transdorsal comigo, Bruno Santos. Agora eu acho que o senhor tem material pra trabalhar. Viu, né? Ó, o que o Yoha fez naquela hora. Isso. Puxa. Vai. Bom. Vai. Vai. Bom. Bom. Cinco, Bruno. Vai. Uma. Aí. Ai!
errado. Oh! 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 Uma! Vai pro 5. Oh! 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 Isso! Vai, aproveita isso, aproveita. Estufa mais o peito. Isso, abre, abre, esmaga. Vamos. 5. Esmaga. 2. 1. Isso, Bruno. Boa. Meia. Ia. Vai. Vamos. Isso. Ia. Mais 5. É. 2. É. 1. Ótimo. Esse foi o último open. Eu tô pegando pro card aí. No cenário. Você vê isso aí como um desafio. Com uma vantagem. Porque assim, além, mais esse ter sido o último, mas subiu num baita de um campeonato muito disputado e ficou em 8º, né? Na frente até do próprio Holy Winkler. Você vê que isso é uma vantagem ou uma desvantagem pra você? Mano, pra mim foi... Era o meu sonho sempre pegar o profissional e tá trabalhando mais duro pra poder pisar no Olímpia. Então foi uma diferença muito grande depois que eu peguei o profissional, porque todo mundo viu realmente o potencial que eu tinha dentro do cenário, que dava pra poder a gente chegar nos caras de fora. Fora isso, a Integral Médica principalmente veio, fez um plano de carreira que realmente eu precisava pra poder chegar o mais rápido possível no meu sonho, que agora é nosso. Então pra mim foi sensacional fazer meu pro debut e ficar na frente do Royale. Mostrou que a gente pode chegar nos caras, que a gente tem potencial. E se Deus quiser, a gente ama, esse ano a gente vai estar representando o Olímpia. Você sentiu muita diferença dos tops lá de fora pra você? Você não, viu, tipo, nesse show, é possível chegar. É, eu tinha uma impressão diferente antes de ir. Os caras chegavam de fora e falavam, mano, a gente tá muito longe, muito longe. Então chegava pra gente isso aqui. E quando eu cheguei na hora, quando eu cheguei no backstage, a primeira coisa que eu fui, analisei todo mundo, falei, mano, a gente vai pegar os caras, não tem como. Eu não vi uma diferença e falei assim, caralho, a gente tá muito longe. Não. Quando eu cheguei, mano, eu vi, mano, sorrisão. Na hora que eu vi, falei, mano, não perco esses caras, não. Vou pra cima. Condição, né? Chegou muito bem na condição, né? Muito bem, muito condicionado. E agora é só aperfeiçoar. É só paciência, trabalhar. Ah, trabalhando forte. Show. Isso aí. É viver isso, entendeu? Focar. Sou esse na cabeça. Mais nada. Não. Pra chegar lá mesmo, sou isso. Não. Para de, desculpa, mas não tá pra trabalhar, não tá pra dar aula pra caralho. É, não dá. Ó, treinar, comer, descansar. Isso. Treinar, comer, descansar. É isso. Mantendo esse ritmo, senão fugiu desse foco aqui já era. Não. Já perde, pode até chegar, mas demora, né? É no... O super é aquele cara que quer ser independente, mas não pode. Porque ele sabe que essa mãozinha dele não vai conseguir passar essa faixa. E ele fica, a gente tava conversando, tinha 2 horas que ele tava tentando colocar o estrela ali na barra. Bora! Cinco, um,
É, mano. É, isso. Oh. Isso! Oh. E aí? Oh. Vamos, Bruno. 5. Oh, isso. Esmaga. Oh. Isso. Uma. Ei, velho, vou te falar, eu já fui assim também. Eu não sabia contar na hora da vez dos outros. Ó, longa. É. Fecha a escápula agora. Sim. A gente puxa. Nossa, ó. Olha como pega. Sempre com a pegada neutra, né? É. Isso. Duas, Fernando. Ok. Aquela contrada da final, sabe? Isso! Isso! Assim. É! Agora sim. Vai! Agora sim. E. Isso! 5! 1! Vai! É só um. Você tá cheio de pizza. Isso! Uma! Galera, perceber que a partir da quinta repetição eu senti a falta dele. Ele tá me ajudando a dar aquela contração extra. Aí ele chegou junto, nossa. O exercício se transformou. Entendeu? Por isso que é muito importante você treinar com um profissional do lado. Ainda mais nosso mestre Johan, o melhor dos melhores. Ele é o cara. Vem, Bruno. Vem, fala, vem, vem, Bruno. Vem, bebezinho. Vem, bebezinho. Vem, baby. Eu falei, eu quero ele sair mais daqui, mas tá pegando direitinho esse exercício. Puxa, tá vendo? Ele tá trabalhando aqui agora. Você quer ver, você vê que a dorsal dele sai duas vezes, né? Sai aqui e aqui. Você treina com a cara muito alta. Muito bom. Se você trabalhar só com o corpo de cabeça, ele vai. Ó, vamos! Vamos! 5, Fernando! É meu! É meu! Duas! Uma! Isso! Nossa! Malandro! Na mão do mestre, você fica grande por dentro. Ou fica grande. Não deu outra alternativa, não. Tem vai ou vai, mano? Isso. Ia. Ia. Transformando a dorsal. Vai. Duas. Vai pegar dois. Uma. Isso. Boa. A pegada quase foi. Viu? Mas eu tô alado bem com uma mão. Olha a ligação do Yohan-chan. E a mãozinha dele? E a mãozinha? Mãozinha também, né? Essa aqui também, né? Quantos vi aqui? Quantos vi tem aqui? Ah, vai uns trentinhos assim, né? No dia ruim. Os trentinhos aí. Yohan, missão concluída? Deu pra gastar um pouquinho? Gastei, mas ainda tô. Pré-treino tá batendo, né? 4 doses. Eu tomo uma dose no seco. Né? Isso. Eu gosto mais de chamar no seco, mas com água. Tu quer? Ai, meu Deus, não dá.
como eu sou um bebezinho que está em fase de crescimento, eu vou tomar meu pós-treino aqui, entendeu? Isso aqui deve dar um, dois dias pra tu, né? Que tu tá comendo um pouquinho. Ah, então. É, agora eu tô em restrição, tô tomando só um pote a cada dois dias. É, 8 scoops de whey cada refeição e 4 lanches do Burger King. 5 vezes no dia. Entre as refeições. Pra não catabolizar, né? Pra não deixar o sujo, né? Você não vai tomar não? Agora no seu. Aí sim. Mestre. Muito bom treinar com você, pô. Você tem uma. Pegada é outra, né? É, o seu ritmo de treino é muito top. Aí calhou de estar com o Johan aqui, que, meu, leva a gente ainda além do limite. É isso. E, mestre, o que você tá vendo agora pra Open, hein? O que você tá sentindo da categoria aí que você tá vendo? Se tá ainda naquela pegada dos Mass Monsters, a galera que tá tendo a linha, que tá tendo sua chance. Como que você se vê na categoria e você vê na categoria a evolução dela agora? Mano, nos últimos anos pra cá tem, principalmente aqui no Brasil, tem crescido pra caralho, a gente vê muito atleta Open hoje competindo no nível dos caras de fora. Sim, sim, já tá chegando, né? A gente vê que o Brandão chegou agora, já tá no Olímpia, eu tô na batalha, vários outros atletas aí no meio estão na batalha também, e lá fora, principalmente no Pro Debut, eu vi que a linha conta muito, né? Principalmente nesse show, eu vi que, principalmente contando com isso, eu tenho uma linha muito boa, não tenho nada dilatado, sempre com bastante harmonia, então, principalmente nesse ponto, eu vi que a gente está no caminho certo, no rumo certo. Eu também sempre tive o pé no freio, sabendo ali onde eu preciso chegar e sempre trabalhando dentro do que era possível. E daí, estou chegando, vou adicionando a quantidade de massa que eu preciso a cada preparação, melhorando a cada preparação, sempre a cada show meu físico muda, meu físico bem diferente. E é isso aí, vamos com paciência, trabalhando duro, a gente vai chegar aí com certeza. O bom de você ter uma linha abdominal controlada, você só tem que se preocupar em realmente no restante, fazer a melhoria ali geral. É isso. Aos poucos, né? Isso aí, gradativo. Porque às vezes um cara que já é grande e tal, mas ele tem que melhorar um músculo ou outro e ainda segurar a linha. Que depois tem que ter sempre muito controle com boca, isso, né? Isso. Que depois que alarga, né? É difícil retomar, né? É difícil voltar ao normal. O mestre sabe como é, né? Bruno, você tá com quanto peso? Eu estou com 126 em jejum. 126. 20, né? 126. O que você acha que qual é peso seria para Open? Comparado à minha estrutura, eu tenho 1,80m, eu acho que ali com 130 ali no palco seria o ideal. Porque na Romênia eu subi com 122. E aqui, quando eu virei profissional, eu subi com 125. Tá. Então tava muito cheio, mas faltou um pouco de condição ainda ali, né? Então, quando eu cheguei lá fora, dava com mais condição, então eu achei que ele tava melhor. Então se eu adicionar aí 4 quilos nos próximos anos aí, com certeza vai fazer uma diferença. Tô perguntando porque eu, como treinador, ajuda as atletas, eu tô na dúvida, sinceramente, na categoria Open. Você pega um Brandão, ele é o nosso padrão. Isso. É? Na Arnold Classic, ele vai, com certeza, ele vai ser o padrão de julgamento. Isso. Então, mas com qual peso para andar o sobe? Sem ter... Ah, eu acho que é uns 115, né? 114, por aí. Então, é 17, muito mais leve, 17, mas bem condicionado. Isso. Então, eu... Eu acho que conta também a estrutura óssea, né? Eu acho que a estrutura óssea dele deve ser bem mais leve, porque a gente é da mesma altura. Sim. Então, contando ali no palco, a gente vê que tem uma diferença, mas eu acho que a estrutura óssea é muito pesada. Mas você é maior. Não, de altura ele... De estrutura, né? Eu só estou falando do tamanho. De tamanho mas de músculo, né? Por causa do condicionamento dele, ele parece mais. Quando ele posa, né? Ele aumenta bastante. Eu acho que o Open, ele precisa se preocupar com peso, ele precisa se preocupar com condicionamento. Sem condição. Então, às vezes você fala, não, eu acho que precisa subir com 130, pode ser, tá? Mas eu não deixaria me preocupar com peso. É isso aí, como eu falei. Isso. Então, eu venho trabalhando assim, sempre com muita paciência, não me preocupo tanto, a cada campeonato eu sempre estou mais cheio, sempre estou com uma condição melhor, então eu venho sempre trabalhando nessa linha. O senhor já viu muito tempo, né? Já tem desde 2019, acho que acompanhando as competições que eu vi aqui, então sempre ali estava brigando pela melhor condição do palco. Então sempre gostei de trabalhar muito nessa pegada. Pessoal, gostaram desse vídeo épico aí? Compartilha, deixa o like,
faz um comentário positivo para essas duas férias aqui. Brunão, muito obrigado, cara. Obrigado demais. De verdade. Não tem nem que falar desse cara, que esse cara é homem. Tamo junto. Agora eu tenho mais um filho aqui, ó. Mais um bebezinho pro Johan cuidar. É que vai virar uma creche aqui. Nossa. Ainda... A creche dos menininhos. E a gente vai abrir a creche Darkness. Aguardem.